Fala, galerinha do YouTube, olha nós aqui de novo e nós vamos para mais um pedal. Hoje a gente pretende pedalar aproximadamente 80 km, saindo aqui de Campestre indo até Chaval, são 40 km aproximadamente, né? No retorno nós pretendemos passar pela Pedra da Baliza até retornarmos para casa, juntando aí entre 80 e 85 km. Acompanhe nossa saga, acompanhe nossa jornada. Não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e bora pedalar! Nice. A gente madrugando na estrada. Mal será. Estamos indo pra Chaval. Estamos passando agora pelo povoado Baixa da Pedra, Luiz Correia. E o sol saindo. Estamos agora nos aproximando do povoado São Domingos, onde nós iremos sair da PI-301 e pegarmos a BR-402, sentido Ceará. Estamos chegando agora à divisa Piauí-Ceará, povoado Retiro. Aqui é o posto fiscal piauiense. Vamos passar sobre a ponte do Rio Batuba, que é um rio que serve de divisa natural entre os dois estados. Elemento X! Muitos cães na rodovia. Olha, aqui é a divisa entre os dois estados. Estamos deixando o território piauiense para entrar no território cearense. E aqui é o rio, Rio Batuba. Chegamos ao Ceará. Estamos aqui na CE-085, se aproximando de Chaval. Doida, chama! Eita, Chaval, que nós estamos chegando. A gente já pedalou aproximadamente 40 km, 2 horas e 10 minutos para aproximadamente de Campestre até Chaval. Cansou? Viva Chaval! Estamos entrando agora na zona urbana de Chaval. A gente vai fazer uma paradazinha, tomar um café. Novamente, né? Porque a gente já tomou café antes de sair de casa. Dá um reforço. É sacrifício, mas vale a pena. Muito bom. Estamos chegando agora à cidade de Barroquinha, estado do Ceará. Fizemos mais do que o planejado, a gente planejava ir para Chaval. Quando a gente chegou em Chaval, a gente resolveu esticar mais um pouquinho e viemos até Barroquinha. Aproximadamente 50 km depois. Pois é, galera, depois de nós chegarmos a Barroquinha, que era só no nosso destino, a gente está retornando pela CE-085,
retornando para Chaval. Já estamos próximo do meio-dia. A gente vai almoçar em Chaval, passar no Porto do Mosquito e à tarde retornar para o Piauí. Pedal muito bom, percurso bem interessante. A gente sofreu muito no trecho entre Chaval e Barroquinha, porque a gente pegou muita subida e também vento contrário. Agora a gente está pegando descida, né? Porque é o retorno, pegando mais trecho de descida. E também o vento agora é a favor. Então o retorno de Barroquinha até Chaval vai ser bem rápido e bem menos desgastante. Embora a gente já esteja pedalando próximo ao meio-dia com sol quente, mas tudo a favor. Olha a velocidade da mulher. O bichinho nem corre. Chama na catraca, menino. Agora nós estamos chegando no restaurante Gamboas. Nós estamos aqui em Porto do Mosquito, restaurante Gamboas, aqui no estuário do Rio Timônio. Damos aquela descansada, tomando aquele banho, já almoçamos. E agora a gente vai retornar para Campestre. Mas antes disso a gente vai passar na Pedra da Baliza, lá na Cibic Ricardo, aqui na zona rural de Chaval, que é um dos locais assim, e muito bonito, natureza exuberante, que a gente sempre passa por lá quando a gente faz algum pedal. Olha aí, as aventuras que a gente se depara. A gente está aqui numa trilha, a gente saiu da estrada, da rodovia. A gente pegou uma trilha para ir até a Pedra da Baliza e no meio do caminho tinha uma árvore. Tinha uma árvore no meio do caminho. Então a gente tem que rodear aqui, fazer um contorno, desviar dessa árvore que caiu nesse caminho. Esse aqui é um caminho assim que é pouco transitado, é caminho de roça, é divisa de terreno, de propriedades. E a gente está aqui fazendo essa trilha maravilhosa. Estamos chegando à Pedra da Baliza. Terra dos Mocós. Fizemos uma parada estratégica aqui na Pedra da Baliza. A gente comeu uma melancia, tomou água de coco. Vamos comer um camarãozinho do nosso amigo Ricardo. Daqui a pouco a gente tira pra casa fazendo os últimos 25 quilômetros. Visual maravilhoso aqui da Pedra da Baliza. Perto de casa, né? Só, 25 km até a gente retornar. A gente pretende completar 110 km de percurso total. Nós saímos da Pedra da Baliza e agora nós estamos fazendo uma trilha. E nosso amigo Ricardo vem acompanhando a gente, ele vai até Carneiro. Aí. Marcha, Ricardo. Trilhazinha boa aqui no meio do mato. Muita mutuca, né?